não tô entendendo nada, eu tô achando que ele tá em russo, ó, presta atenção. On desert time. On desert time. Você fala russo? É inglês, dona Dela. Ai, vai ver esse livro aqui, deixa eu ver. Dá uma olhada. Ai, que legal, esse é o livro da Lívia Oliveira. Menina, Lívia Oliveira, quem é Lívia Oliveira? Conheço. Sou eu, dona Dela. Ah, é verdade, legal. Eu só te chamo de amiga. Que legal, esse aqui é o livro hashtag comida saudável. Ah? E também bilíngue, hashtag healthy food. Uau, muito ele legal. Ele é bilíngue. Ah, é. Então tá bom, pode deixar que eu vou ler na parte de português. Peraí, eu muito vou legal praticar o inglês. Me ajuda aqui. Ó, esse aqui, esse aqui tá fácil. After a busy day. After a busy. Busy. B. B. Z. Z. Busy. Z. Die. Day. Die. Day. Day. Day, ok. At show. At school. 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 Aprendi. After a busy. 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 Busy, Doroteia. Ai, vai longe aqui, mas eu vou conseguir. Oh. After a busy day at school, there is nothing better than a refreshing bath. After all, no one can live without taking a bath. Gente, não é maravilhoso? A Lívia fala russo. Inglês, Doroteia, inglês. Inglês, pessoal, inglês. O português que é mais fácil. Tá bom.